Pintando na área, o Corujão do Esporte. Um novo programa que pratica todas as modalidades esportivas sem perder o fôlego. Futebol, vôlei, basquete, natação, atletismo, ginástica. Tudo que foi destaque durante a semana e tudo sobre as competições que vão agitar o fim de semana no Brasil e no mundo. Nesta sexta, depois de Lost, todo mundo ligado no Corujão do Esporte. Espero você.